Senta aí. Eu já tenho, que eu não me sento. O cachorro pega a senhora. Hã? Tira esse cachorro. Olha lá, Wati. Não, não sou de mim não, você já me sujou todo aqui. Pera aí um pouquinho, você tem depressa. Eu assustei depressa. Era lá onde ele foi, tá vendo aí? É. Dormiu bem essa noite? Eu não. Por quê? Eu tô aqui, é fazer, deixa eu quieto. Deixa eu quieto, não venha me chamar não. Viu? Deixa eu quieto. Não, mamãe não. Mamãe não. Deixa eu quieto, não venha me chamar não. É. Vai tomar um remédio hoje controlado? Ei. Vai tomar um remédio controlado hoje? Você tomou, foi você, cachorro. Eita! Ô, mulher! Perdeu o quê, hein? Perdeu o quê? Diga. Nada, tô indo pra sua cara. Tô indo pra minha cara, tá achando o quê? Mãe, não vai varrer aqui não, mãe? O quintal? Eu tá todo... não, se você quiser que barre. Tá todo sujo. Eu não tô barrendo eu mesmo, pior quintal. Cheguei de noite aí, chamei a senhora, chamei. Mentira do céu. Chamei. Mãinha e a senhora. Olha. Toda hora. Não é que olha, não pode mentira não. Você não chamou nada, porque... Olha, Beto. Chamei manhã, chamei de noite. Chamei ou não? Aí, mãe. Ah, sim, você chamou as duas vezes. Não, chamei. Ju acordou, chamou a senhora. Olha, Ju quer ver o... Ô, Ju. Ô, Ju. Ju quer ver? Ju quer ver o cão que quer me ver. Oxe, que mãe. A mãe disse que você quer ver o cão do que não quer ver mãe. Não, continua. Não, peraí. Eu tô dizendo que eu cheguei de noite, chamei manhinha, você abriu sua porta, batemos na porta chamando manhinha e ela não acordou, não foi? Tá. Eu tô mentindo, Ju? Eu tô. Vem aqui. Faz favor, tô lhe chamando, agora venha. Faz favor, vem aqui. Vem aqui. Desde quando vai obedecer o tio, você é besta? Quem ele criou foi eu. Vem aqui. Diga não. Já me viu hoje? Ah, Deus te abençoe. Tá revoltada por quê? Não esqueça. Vem aqui. Eu quero saber porque você tá com raiva. Que você, ninguém lhe fez mal, ninguém lhe bateu. Você tá com saúde, seu filho é a coisa mais linda do mundo ali. Aí. Vamos jogar aqui no presta. Hein? Mas você tem que respeitar, minha amiga. Não, quer brigar. Quer brigar, xixi. Tá bom, mas esqueça esse negócio. Vamos mudar de assunto. Deixa essa mulher, daqui a pouco é casa de polícia. Aí vem a polícia aqui. Aí a outra lá. Oi, bota o Wat, cadê o Wat? Wat, vem aqui! Você mais não, viu? Tá! Oxi. Não, meu filho, deixa aqui não, ai, meu Deus do céu! Olha, galera, valeu, hoje não é pra fazer vídeo aqui não, hoje eu quero só falar política. Valeu, galera, vim com Deus, Deus abençoe a cada um. Deus é mais.